Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma calda de chocolate cremosa. É bem simples, não vai ao fogo, muito fácil de fazer. Aqui no meu copo medidor eu tenho 160 ml de água filtrada. É importante que essa água seja filtrada. Aqui na minha balança eu vou colocar 15 gramas de leite em pó, uma colher de sopa. Vou jogar aqui na minha água. Zerei. O chocolate em pó você pode usar, caso você não tenha balança, uma colher de sopa bem cheia. Eu quero 20 gramas. Esse chocolate 50%. Agora eu vou colocar 70 gramas de leite condensado, 1/3 de xícara desse copo medidor. E agora é só misturar. Ela não fica cremosa, tipo um creme, não, tá, gente? Até porque senão pra penetrar no bolo é difícil. Mas ela é mais grossa. Agora eu vou passar pra um tubinho desses aqui. Ainda ficou um pouquinho aqui no meu copo. Rendimento dessa calda de 265 gramas. Você consegue regar um bolo de 20 centímetros com essa calda toda. E bolo no pote dá pra bastante. Uns 15 bolos vocês conseguem regar com essa calda aqui. Só sacudir bem. Durabilidade 5 dias na geladeira. Gostaram dessa calda, desse vídeo? Dê o seu like, se inscreva no canal e siga minhas redes sociais. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.